A primeira ideia que eu tive do PT, na verdade, foi num congresso, eu lembro como se fosse hoje, um congresso dos petroleiros. Eu estava no Hotel Bahia, estava lá o Fernando Henrique Cardoso e o Almino Afonso como conferencistas também. E lá pela primeira vez eu tive a ideia de que era preciso criar um Partido dos Trabalhadores. Né? Eles até concordaram comigo, mas depois foram para outro campo. O Lula teve a ideia de criar o PT no mesmo momento em que a sociedade brasileira, cansada da ditadura, começava a renascer para o debate político. E a ideia de um partido novo, de trabalhadores, movimentos populares, estudantes, artistas, intelectuais, entusiasmou entidades e personalidades de todo o Brasil. Foi nesse clima que nasceu o PT, defendendo a liberdade e a democracia. A democracia brasileira estaria incompleta sem a eleição direta para presidente da República. O PT foi o primeiro partido a lutar por direta já. Com a nossa vontade e determinação política, realizamos o primeiro comício em 83 no Pacaembu, em São Paulo. Participamos das gigantescas manifestações que entraram para a história desse país. Infelizmente, o Congresso não aprovou direta já. E Tancredo Neves foi eleito seu voto do povo. Somente em 86, com a Assembleia Nacional Constituinte eleita para escrever uma nova Constituição, as diretas viraram lei. E sabe qual foi o deputado federal mais votado, com 650 mil votos, em todo o país? Luiz Inácio Lula da Silva. Em 1989, finalmente o Brasil votou para presidente. Uma campanha emocionante, que empolgou todo o país. Tão forte que a gente nunca vai esquecer. Lula e Collor foram para o segundo turno. Collor ganhou, mas decepcionou a todos. Ele foi acusado de corrupção, investigado por uma CPI proposta pelo senador Suplicy e pelo deputado José Dirceu, do PT. O trabalho do PT, o apoio da imprensa e a juventude cara pintada nas ruas forçaram a renúncia de Collor para evitar o impeachment. E foi assim que o grande líder sindical se transformou no maior líder popular da história do Brasil. Conhecido, admirado e respeitado nos quatro cantos do mundo. Par conséquent, Lula représente. Viagens, debates e conferências internacionais na França, Alemanha, Portugal, Cuba, Estados Unidos, Rússia, China, Japão, deram a Lula, nesses 22 anos, uma outra dimensão. Durante todo esse tempo, ele acumulou enorme experiência e notável conhecimento. Um líder sempre presente onde quer que o PT governe, sugerindo, aconselhando e apontando caminhos. O Lula é muito sincero, o Lula é muito companheiro, o Lula é incapaz de fazer alguma coisa que possa te prejudicar. Ele é de uma franqueza tremenda. Eu gosto de gente assim. O Lula é aquela pessoa que nos emociona, a pessoa que nos ensina, a pessoa que dá o exemplo da firmeza, da determinação, mas principalmente da lealdade e da coerência. Uma das coisas que mais me toca no Lula é o lado solidário, fraterno, companheiro que ele tem. O Lula está presente nas soluções, nas sugestões e nas preocupações com os problemas. É uma pessoa que é capaz dos mais belos gestos de simplicidade e de solidariedade humana. Liga, quer saber como a gente está, como está a vida do nosso estado, discute a vida do nosso país. Habilidade política. Puxa, como ele tem essa qualidade. E outra que eu gosto muito, respeito à mulher, a compreensão dos direitos da mulher. Isso é super importante também. Sem dúvida alguma, são marcas registradas das administrações do PT. A honestidade e os eficientes programas sociais, como Bolsa Escola, o Renda Mínima, Médico da Família, Banco do Povo, Orçamento Participativo e tantos outros. Mas e as obras? Estradas, pontes, viadutos? Será que o PT também sabe fazer? Rio Grande do Sul. O governo Lívio Dutra do PT investiu em geração, distribuição e transmissão de energia, evitando o apagão.
implantou 270 quilômetros de gasoduto, construiu e recuperou 2 mil quilômetros de estradas, mais de 50 pontes e viadutos, ampliou o sistema de água e hoje abastece 99% da população. Belo Horizonte. As administrações de Patrúzia Ananias, Célio de Castro e Fernando Pimentel do PT reestruturaram o transporte na cidade, construindo 5 grandes estações. São Paulo, capital. A prefeita Marta Suplicy do PT, neste momento, está construindo 2 grandes reservatórios de água de chuva para conter as enchentes. Mato Grosso do Sul. O governador Zeca do PT recuperou 85% das estradas, construiu 400 pontes, casas para 50 mil pessoas, mais de 100 quilômetros de gasoduto e a termoelétrica de Campo Grande. Aracaju. O prefeito Marcelo Deda do PT está realizando centenas de obras nos bairros mais carentes. Porto Alegre. Tarso Genro está realizando a maior obra viária da cidade. São 12 quilômetros de avenida, cortando 20 bairros. Em Recife, o prefeito João Paulo do PT já fez em apenas um ano 1.200 unidades habitacionais. Acre. O governo Jorge Viana do PT está construindo em parceria com o governo federal a Estrada do Pacífico. São 110 quilômetros ligando o Brasil ao Peru. Nosso programa está chegando ao seu final. Mas ele não estaria completo sem a presença daqueles que aqui em Brasília representam tão bem os anseios e as aspirações do povo brasileiro. Aqui estão o senador Eduardo Suplicy, nosso líder no Senado, o deputado João Paulo Cunha, nosso líder na Câmara, e toda a nossa bancada no Congresso Nacional. Uma bancada respeitada, séria, dedicada, onde todos, sem exceção, têm apenas um único objetivo: defender, de todas as formas possíveis, os verdadeiros interesses do nosso povo. Este ano, vamos ter eleições. Eu não tenho dúvida de que esta bancada vai ficar ainda maior e ainda mais forte. Pois eu tenho certeza de que todos vocês, hoje mais do que nunca, já perceberam que o que a gente quer é exatamente o mesmo que vocês: fazer do nosso Brasil um Brasil mais decente e mais feliz. Esse é o país de todos! De todos! Meu nome é João, eu sou brasileiro, amo o meu país! Viva o Brasil! Viva São Paulo! Viva o Cristo Redentor! Viva a Amazônia! Viva Luiz Inácio Lula da Silva! Só você querer, que amanhã assim será. Bote pé e diga Lula, bote pé e diga Lula, eu quero Lula. Só você querer, só você querer, que amanhã assim será. Bote pé e diga Lula, bote pé e diga Lula, eu quero Lula. É o desejo dessa gente querer um Brasil mais decente, ter direito à esperança e uma vida diferente. É só você querer, que amanhã assim será. Bote pé e diga Lula, bote pé e diga Lula, eu quero Lula. É só você querer, que amanhã assim será. Bote pé e diga Lula, bote pé e diga Lula, eu quero Lula. É só você querer, é só você querer.